Fala, galera do YouTube, aqui que fala é o Spark Games fazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. E hoje, galera, eu vou ensinar vocês a como fazer uma fogueira. Como vocês estão fazendo uma fogueira aqui no Minecraft. Eu já demonstrei aí no início do vídeo, não foi? Então, essa fogueira aqui que vocês vão fazer, tá, galera? Mano, essa fogueira aqui, mano. Quem nunca queria uma fogueira pra um acampamento, velho? Fazer aí um acampamento com seus amigos aí. Brincar de... contar história de terror, essas coisas, galera. Então, galera, hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma simples, rápido e fácil, galera. Mas antes, deixa o like. Deixa o like, galera. Galera, tem 21 pessoas aqui no canal, galera. Só umas 3 ou 4 aí ficar dando like, galera. Então, por favor, galera, dê o like aqui pra ajudar aqui eu trazer mais vídeos como esse de decoração, tá? Então, bora pro vídeo. Então, galera, tudo que vocês vão precisar é de suporte de armadura, capacete de ferro. Vocês podem pegar capacete de diamante, capacete de ouro, qualquer um capacete, tá, galera? O crânio de esqueleto preto. Mas crânio de esqueleto preto, galera, fica mais bonito, velho, esse calvão de lado. Depois eu vou demonstrar pra vocês. Então, galera, simplesmente você chega aqui. Sim, galera, eu tô esquecendo do resto. Aí vocês vão precisar de pistão, alavanca, um balde d'água. Galera, o nome disso é muito difícil. Eu chamo de isqueiro. Netrock, esse negócio aqui. E bloco de terra e laje de pedra, tá? Fazer laje de pedra. Então, galera, você chega aqui e encaixa aqui. Aí você chega aqui desse ladinho aqui, galera. Tipo a orelhinha, uma orelhinha aqui. A orelhinha do Mickey. E vocês pegam aqui e cava 2 de profundidade. E para caber mais de 2, você chega aqui e cava 2 só. Pronto, galera, vai ficar mais ou menos assim. Então você chega aqui com o suporte de armadura. Você vai clicar com ele aqui, ele tem que ficar de lado, tá, galera? Ele não pode ficar reto, né? Deixa ele tipo assim, pronto. Aqui atrás dele vocês... Eita, quebrei. Então, aqui atrás dele vocês quebram assim. Fica logo com a terra na mão, porque se eu quebrar aqui alguma coisa errada, eu já boto terra. Pronto, galera. Aí vocês pegam aqui, galera, um balde d'água e coloquem. Que vai empurrar eles mais pra frente. Então, galera, é pra vocês tamparem assim, galera. Olha, assim. Porque se vocês tamparem logo assim, galera, ele vai voltar pro lugar onde tava. Então, galera, vocês têm que tampar ele assim, tá? Senão não vai dar certo. Tampa ele assim. Você chega aqui, galera. Pera aí, galera, eu já volto. Pronto, galera, eu voltei aqui. Então, vocês continuam assim, galera. Quebrei aqui. Continuam fazendo assim. Pronto. Aí daqui, galera, vocês vão vir e vão quebrar isso aqui. Simplesmente você pega o suporte de armadura. Agora ele pode ficar de frente, tá? Vocês pegam o suporte de armadura, joga. Você chega aqui, bota a capacete em tudinho. Pronto, galera. Agora vocês vão vir aqui, pegar o bloco e vão subir 4. Vocês vão ver porque tem que subir, tá? Agora vocês chegam aqui. No terceiro vocês colocam pistão. Você vem aqui em cima e pronto. Vocês têm que colocar o pistão assim, tá? Assim não. Assim. Vocês vai colocando. Pronto. Agora você chega aqui. Pega aqui a laje ou... qualquer laje que vocês quiserem, vocês podem colocar, tá? Eu vou colocar esse aqui que parece mais realista.
Eita, faltou um. Pronto, agora vocês vêm aqui, pegam o bloco de terra e coloquem. Bloco de terra, qualquer bloco, tá? Só pra empurrar. Agora, galera, se vocês quiserem, vocês podem pegar o bloco de redstone, mas eu não vou pegar o bloco de redstone, eu vou botar aqui simplesmente as alavancas. Você chega aqui. Eita, não é pra quebrar não, galera, eu quebrei esse querer aqui. Você chega aqui e aciona. Eu recomendo vocês, galera, pegarem tipo bloco de redstone, que isso aí vocês colocam aquele no teto vai armar. Mas eu vou, já que eu já peguei, né, as alavancas. Aqui, galera, tudinho assim. Vocês têm que ver se vocês já armaram tudinho, tá? Se vocês esquecerem um aí quebrar, não vai funcionar. Vai, só vai ficar faltando um aí. Agora vocês já podem quebrar isso aqui, pegar as alavancas tudinho. Agora vocês podem quebrar aqui. Acertar aqui o que eu quebrei. Aqui, galera, parece pedrinhas aqui de volta da sua fogueira, galera. Então, vocês pegam aqui. Pronto, galera. Aqui está a sua fogueira. Para uma decoração massa, galera. Só vocês virem aqui. Pegarem aqui tipo essa madeira, qualquer madeira mesmo, tá? Vou trocar aqui nesse lugar aqui. Vocês pegam a madeira e coloquem tipo envergada assim. Fica uma decoração muito bacana aí, galera, pra vocês fazerem tipo quem faz canal, faz tipo vídeo, né? Essas coisas. Vocês têm que estar distância entre eles, tá, galera? Senão não vai aparecer um negócio de cá. Não vai aparecer um negócio de acampamento, né? Então vocês simplesmente aqui coloca. Quebrar aqui esse aqui. É muito grande. Deixa eu ver. Esse aqui tem 3. Esse aqui tem 3, tá certo. Não, eu errei. Um tem 4. Porque, galera, eu conto muito rápido. Eu pego aqui e faço. Aqui tem 3. Mas eu esqueci desse aqui e só contei aqui. Então você chega aqui. Quase emendadinho com os outros. E coloca aqui mais 3. Pronto, galera. Aqui está o seu negócio de acampamento. Muito, muito maneiro mesmo. Vocês podem, tipo, sentar aqui, essa marshmallow, essas coisas, galera. Mas é isso, galera. Esse aqui foi o vídeo de hoje. Como fazer uma fogueira, galera. Tomara que vocês tenham gostado. Por favor, deixa aí o like, galera. E aqui no final do vídeo vai ter aqui tem aqui negócio pra vocês se inscreverem e o último vídeo aqui nesse final desse vídeo, galera. Então, galera, cliquem lá, faça aí maratona, né? Então, galera, se gostaram, deixa o like, compartilhe. E é nóis. Fui.